Que aí os bombeiros já estão posicionados, já fizeram aquele treinamento, pré-programa. E daqui a pouquinho, teremos aquela saída triunfal. Olha lá, só, ambulância em alta velocidade, urgente, frenética, se dirigindo ao bairro do Morumbi. Agora, um presentinho, mas não é esse aqui. O que será que eu vou distribuir hoje? Hey, eu vou te falar o porquê, tá, que eu tô confiante. A noite de Libertadores no Morumbi é diferente. O São Paulo sabe fazer uma noite de Libertadores no Morumbi que não tem outro time no Brasil que sabe fazer igual. Botafogo classificado! São Paulo tá fora! O São Paulo abriu mão do brasileiro já, vem escalando o time reserva no brasileiro. Copa do Brasil tá eliminado, aí a temporada de São Paulo, no meu ponto de vista, com um elenco bom, é um fracasso. Eu vou amanhã no CT reclamar com esses filhas da... que não jogam... nenhuma dentro de casa. Fala baixo que vão ligar pra casa dizendo que você tá falando palavrão. Que liga! Leonel, seguinte, papo reto rapidinho. 2x0 São Paulo, mas só que o São Paulo vai fazer um gol, vai tomar uma pressão. No melhor momento do Botafogo no segundo tempo, São Paulo no contra-ataque faz o segundo gol. E vral. Gol importante, hein, Lucas? Pênalti importante, hein, mano? Vamos lá. É um amasso nesse primeiro tempo, viu, mano? Vamos ver. Errou. É o retrato, irmão. Alô, Denilson Show! Moiou, hein, Denilson? Botafogo, Botafogo, campeão desde 1910. Agora você vai ter que ficar vendo essa semifinal entre a gente e nosso adversário, e a outra semifinal, pra ver quem vai pra final. Infelizmente, vocês, ó, falaram demais. Moiô, Denilson Show, meu parceiro. Moiô! E agora que vocês vão conhecer... Olha! Soberbo, soberbia, estão aqui. Soberbo, soberbia, estão aqui. Denilson Show, pra você, ó. O São Paulo sabe jogar uma noite de Libertadores. Estaremos lá lotando o Morumbi. 1x0, goleada, gol do Caleri de cabeça aqui, ó. Goleada! Vai. Mas o que é isso, Caleri? Tamo junto, irmão. Obrigado. Valeu, hein? Obrigado. E campeão da Libertadores esse ano é a gente, porque a gente sabe jogar essa competição, é nóis? Ah, cara, da forma que foi é triste demais. Só isso que eu tenho pra falar por enquanto. Ô, soberbe, soberbinha, vocês perderam valor. Agora com a dupla eliminado. Essa é a noite de Libertadores do São Paulo. Não tem igual. Ah, cara, da forma que foi é triste demais. Só isso que eu tenho pra falar por enquanto. Essa é a noite de Libertadores do São Paulo. Não tem igual. Botafogo classificado! São Paulo tá fora! Encosta a tua cabeça. Mamãe, ai, ai. Mamãe. Vral! Vem cá, menino. Já caiu. Vral. Já caiu. Fica assim. Vral. Já caiu. Você é novo. Você vai ver o São Paulo muitas vezes ser campeão ainda. Você é novo. É. Obrigado, irmão. Fica assim não, menino. Fechou, obrigado. Me impressiona, Chico Garcia. A juventude é um período lindo, não é? É. Agora, o quanto... Aproveitando, né? Normalmente os jovens são mais iludidos, sim, ingênuos. Sim. O quanto eles não avaliam os riscos, não calculam as coisas. Não, porque a juventude é muita liberdade. Tudo pode. Mas a matemática não deixa. Não, a matemática deixa. Não é? Então é aquele excesso de otimismo. Não é, Dedê, mas você, Dedê. Você já tem experiência, Dedê. O Rafinha também tem. Luiz Gustavo também tem experiência, né? Até os mais experientes. Você deixou o Lucas Moura tremendo também. Foi. A sua tremedeira aqui no programa. Passou pra ele. Passou via telefone. Você passou pelo telefone, você passou a tremedeira pro...
pro Lucas, menino, que tremedeira agora, é aquela? Agora, eu quero falar com quem está classificado na Libertadores. E Everton Guimarães, utilizando o seu bom momento, a grande atuação do Galo, por favor. Aquele consolo, se você quiser chamar o divã do HG, fique à vontade, mas eles precisam de um amigo, Everton. Dona Amélia, se vazasse as conversas no zap, Dona Amélia. Ai, gente. Conta comigo, Renata, conta comigo, porque eu preciso, de fato, falar com o Sgarbinho. E com o Denilson. É porque há necessidade de um tratamento intensivo. Porque a soberba precede a queda. Né? E há alguns dias aqui, nós víamos um largo sorriso de aeromoça na face. Né? É, a soberba, na verdade, ela era aspergida através dos perdigotos e do suor que saía por todos os orifícios de seus corpos. Então, nesse caso, eu preciso dizer a vocês uma coisa muito importante. Vocês falaram em tradição. Ai, a tradição, o Morumbi lotado. Aqui não tem festa igual, aliás, Gabinho falou que não tem festa igual, filho. Veja que a massa do Galo fez aqui, ó. Então, dando sequência aqui à consulta que piada, que eu fazer com vocês. Chupa, soberba! Eita! Chupa, soberba! Uia, agora fica aí, só no controle remoto, só no controle remoto. Isso era engraçado, né? Porque tava tudo malandrão, tudo grandão, né? Ontem tudo malandrão, quando virou o primeiro tempo aqui do Galo, todo mundo lá no grupo tirando onda, no soberbão, só que agora vai ter que ficar pianinho, tá? Só de olho nos Trick Competition. Só de olho no Street Competition, tá? Então, agora que eu tenho pra falar com vocês, chupa Competition! Eita! Empolgou, né? Empolgou. Eu, inclusive, vou fazer um intervalo.